creio. É, esse é o meu problema. Ih! Menina, não me panchiza pela minha câmera lá. Não, Não, Eu não consigo jogar. Pela minha mesa, pera. Quando a pessoa gosta. Só que minuto, please, imagine. Me fez. Chaiu, boa, palhaço, boa, Ai, isso é a mesma coisa. Ai! Cara, o que é isso?